to me. Your location, let's focus on communicating. Cause I just need the time and place to come through. Send to me your location, let's ride the vibrations. I don't need. Olá malta, bom dia, e vou começar um vlog porque eu estou nos Açores e malta, vejam só isto. Esta vai ser a minha vista nos meus próximos dias. Aqui estou na varanda onde eu vou ficar a dormir. Hoje é dia 3 de agosto. São 9 e tal da manhã e é o primeiro dia que eu estou aqui, porque ontem levamos o dia todo a chegar aqui, foi muito cansativo, portanto não ia filmar nada, eu cheguei à cama e aterrei. Portanto, bora lá começar mais um vlog, dia 3 de agosto, Açores. Vou-vos mostrar agora então onde eu estou a dormir e desculpem a minha cara, eu acabei de acordar, o meu cabelo, etc, ok? Vou-vos mostrar. Ok. Aqui é onde se sobe. Tem esta entradazinha. E aqui é onde eu estou a dormir. Aqui é a minha cama. Ok. Casa de banho. Chuveiro, hello! E sim, eu tenho luz natural de todo o lado, há claraboias por todo o santo lado. Depois ali tenho uma mini cozinha, diz olá Carolina. Olá! Tenho uma mini cozinha super querida, aqui uma sala de estar. E pronto, não é a minha mágica varanda. Eu vou acordar e olhar para aqui todos os dias, nem acredito. Estou muito surpreendida porque desde que eu soube que vim para aqui sempre me disseram que era muito bonito, que eu ia adorar e não sei o quê, mas eu estou surpreendida a 100%, nunca pensei que fosse assim mesmo, é lindo. Olá outra vez malta, então já tomei o pequeno almoço e agora estava aqui na varanda a apreciar a vista, porque nós hoje não sei bem o que vamos fazer, mas agora na parte da manhã e do almoço o meu pai tem que ir às compras, porque nós não temos nada, não é? É o nosso primeiro dia aqui, que eu estava a olhar para o pico e não se vê o pico. De manhã vê-se completamente super bem e agora está completamente tapado pelas nuvens, é muito engraçado. Então malta, ai, isto é muito estranho porque nós estamos deitadas em cima de pedras e é muito desconfortável. Eu não sei como é que as pessoas conseguem fazer aqui praia, porque isto é tudo menos confortável. Vou ficar cheio das costas. Bom dia malta, então hoje é o dia seguinte e eu ontem parei de gravar depois do pequeno almoço porque depois fomos para aqui para a praia e eu dei um tralho gigante, raspei o pé, raspei o joelho e fiquei mal disposta para o dia todo, portanto nem peguei na câmara. E depois à noite nós fomos a uma festa da terrinha e pessoal, eu primeiro esqueci-me de levar a câmara e depois andamos 40 minutos de carro para lá, 40 minutos de carro para cá. Eu vou deixar aqui um clipe porque eu acho que gravei com o telemóvel, mas pronto, é isso. Eu hoje vou tentar gravar mais coisas do dia e não falhar tanto, mas vejam só, isto é tão lindo! Summer, no.
Olá, malta. Então, hoje é segunda-feira e o dia está assim mais xoxinho, então nós viemos passear porque, vejam, está tudo enovelado. Apesar de que eu de manhã, mal acordei, fui dar um mergulho e soube muito bem, mas agora estamos... Ai, um Bambi, bebê! Ai, mas agora vemos um parque e tem aqui animais! Nem aquela coisinha fofinha! Eu não aguento! Ali! Ai, bebê! Aqui, ó, para dar azeitinho. Ai, que lindo! Olá! Os que têm esses unicórnios são os machos? Ou tem... Deve ser, não sei. É tão engraçado quando as machos são pessoas. Eu não aguento ver estes animais tão fofinhos. Mas pronto, eu agora estou a gravar com o iPhone, não trouxe a máquina. Mas sim, hoje o dia vai ser, em princípio vai ser mais parado, porque supostamente dão tempestade. Mas pronto, está-se bem na mesma, está muito calor na mesma. E é isso, maltinha, segunda-feira. Acho que podem entender o meu estado. Está simplesmente a chover, ué. Nem sei se dá para ver. Estou toda molhada. Hoje decidiu chover no pico e é assim. Isto não é chuva a brincar. Isto são pedregulhos de água. Está a chover mesmo muito. Ai! Vou ver se vocês conseguem ver. Não dá para ver, mas vejam, está um tempo péssimo. Enfim, não é? Encharcadíssima, encharcadíssima. Toalha e chuva lá fora. Bom dia, malta. Então, hoje é quarta-feira e continua um péssimo tempo aqui nos Açores e estes últimos dias tem estado sempre a chover. Chuva. Portanto, não tem sido fácil arranjar coisas para se fazer, mas hoje eu vou gravar um vídeo para a Garnier, para a IGTV, portanto, é isso que vocês vão fazer. É isso que eu vou fazer agora, portanto, vou-me arranjar, não vou aparecer com esta cara, logicamente. E é isso, malta. Férias de verão, com chuva. Bom dia, malta. Então, hoje é quinta-feira e são 9 menos 20 e nós vamos ver baleias e golfinhos. Yes, supostamente, não é? E é isto. Eu não vos tenho dito muita coisa porque tem estado mau tempo e nós não temos feito assim nada de especial. E eu vou tentar agora gravar um bocadinho depois no barco, mas já nos disseram que era um pouco impossível porque vamos ficar todas molhadas e eu não tenho sono de estragar o telemóvel. Mas eu vou tentar, eu prometo que vou tentar. E é isto, maltinha.
communication. Let's focus on communication. Cause I just need the time and place to come through. Send me your location. Let's ride the vibrations. I don't need. Bom dia, malta. São agora 9h55 da manhã e estou na Ilha do Faial. Apanhamos o barco, como vocês puderam ver, muito cedo. Acordei às 6 da manhã e agora estamos aqui no Vulcão dos Capelinhos. Isto é tudo escuro, tudo terra escura, porque foi o último vulcão a entrar em erupção. Então ainda está a recuperar. E ainda nasceram poucas relvinhas, tudo escuro, maltinha, vejam. Informação para vocês, o vulcão, a última vez que entrou em erupção foi em 1958, portanto, quando eu disse que foi há uns anos, foi há muitos anos mesmo. Estamos a subir ao farol do vulcão dos Capelinhos. Ai, não consigo descer isto. Isto está-me a dar o fânico. Como eu estava a dizer, subimos aqui ao farol do vulcão dos Capelinhos. Isto aqui há todo um museu por trás. A parte mais gira é sem dúvida aqui fora. Mas eu estou muito cansada. Curiosidade, este farol que eu fui e que vos mostrei há 50 anos atrás, quando houve a erupção, ficou todo debaixo de terra, todo debaixo de lava, e ali o primeiro, aquilo que está ali é o primeiro andar do vulcão, portanto tudo o resto está subterrado. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Olá, malta. Então, eu não sei a última vez que eu vos disse alguma coisa, mas entretanto já voltei da Ilha de Faial, já estou no pico. Eu cheguei aqui por volta das 6 e tal, quase 7, tomei o meu banhinho. Portanto, não houve assim nada para filmar. Mas agora estou aqui a falar um bocadinho com vocês, porque sinto que não faço isso muitas vezes, sabem? Mas já, gostei muito do dia de hoje, acho que o meu dia favorito aqui dos Açores foi ir à ilha do Faial. Não por ser mais bonita, porque eu achei os Açores muito mais bonitos, apesar da ilha do Faial ser já muito mais comercial e muito mais humanizada. A ilha do Pico para mim continua a ser mais bonita, mas gostei muito lá ir, então estava muito fixe. E é raro, malta, é raro aqui haver uma praia de areia. É tudo pedra, é tudo cimento. Mas uma cena que eu queria comentar com vocês, não sei se é só de mim, mas quem já veio aos Açores, quem é daqui, me diga. Eu acho que aqui a água é muito mais salgada e seca muito mais a pele. Eu já desisti de molhar o meu cabelo, porque o meu cabelo
fica comida para vacas. Depois vamos ao mar. Portanto, eu já desisti de molhar. Tipo, a minha pele fica mesmo seca, as minhas mãos ficam mesmo secas, é uma textura muito esquisita. Bom dia, malta. Então, eu acho que a última vez que falei com vocês também foi precisamente neste lugar. E eu não gravei nada ontem porque o tempo estava super xuxinho. Eu não fiz literalmente nada de especial, eu dormi tipo até às 2 da tarde. Fui comer e voltei para a cama. E depois só fui jantar a casa dos meus tios. Eu acho que não fiz mesmo mais nada, tinha calor mesmo muito. Não deu para ir à praia nem nada. Mas bem, hoje é domingo. São 10 da manhã. Eu agora acordamos cedo e eu estava um tempo, graças a Deus. Mas vamos visitar umas grutas. Onde foram umas grutas por onde a lava passou e formou aquele buraco. Eu não, sinceramente, eu acho que não vou conseguir gravar nada lá dentro, malta, porque aquilo é muito escuro. Eu pedi que vocês tenham cuidado aqui nas escadas, que elas estão escorregadias. Ainda sempre do lado esquerdo, perto do corrimão. Lá dentro vai haver um passadiço, façam a mesma coisa. Ok? Por ter só 1500 anos, o estudo do África não foi capaz de desenvolver muitas formas de vida, como estas que existem no exterior. Por isso, basicamente, o que vocês vão ver são cores. Já é domingo à noite, amanhã já vamos embora e eu depois das gotas não gravei mais nada. Estava uma praia fantástica e eu nem peguei na câmara. E amanhã já vamos embora, vamos acordar cedo para aproveitar tipo um bocadinho da manhã e depois vamos logo para o aeroporto. Eu acho que o vlog vai ficar por aqui, não há mais nada de interessante para gravar, tipo, não vou pôr outra vez no vlog, no avião e blá blá blá. Não faz sentido, eu espero mesmo que vocês tenham gostado. E esta despedida está a ser assim um bocadinho à toa, porque eu mal tenho luz para falar com vocês. Mas eu espero que vocês tenham gostado deste vlog. Eu não sei bem como vai ficar ainda, mas foi esta a minha semana nos Açores. E subscrevam o canal, deixem o vosso like e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!